A garrafa da cerveja. Onde é que está? Levanta a mão. Sim, eu estou mesmo a fazer aqui. Estão ali embaixo, olha o carro. Ah, já vi. Outro lado. Rola, tio! Rola, amigo, ajuda-me, por favor! Rola! Olha só, estamos aqui! Eu estou bom! E só se vê aquela luz ali na tela. Só se vê o que aconteceu também. Abre o
Poxa! Poxa! Papai, eu vou fazer outra vez. Meu tio, ele vai se a porta, a patada.
Não sei fazer mel. Aquele não, aquele deu a batata. Estaba inspirado en cuadrado.